You see, I go with the wind, the blazes are in, I keep them within, holding on to a feeling so strong. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer o tour pelo apartamento que a gente tá morando aqui em Portugal. Então, como vocês já viram, a gente já fez um tour por aqui, mas quando a gente estava no sótão. Agora a gente está no apartamento normal, com varandinha e tal. Não é muito maior do que o sótão, mas é bem melhor porque o teto dele é inteiro, sabe? Não é aquele teto que cai igual do sótão. Então eu quero muito mostrar pra vocês, compartilhar tudo isso, toda essa experiência. E é isso aí, vem comigo ver o meu apartamento. Bom, então vamos começar. Essa porta é a de entrada, aí aqui você já tem a cozinha. Essa cozinha é igualzinha a cozinha que eu tinha lá no sótão, ó. Só que ela é inteira, tá vendo? Não é quebrada. Aí aqui desse lado esquerdo é o banheiro. E ele é igualzinho o outro também. Aqui o espelho. Só o box que é um pouquinho menor. E daí aqui o vaso e tal. E quando a gente sai, aqui do lado direito fica a cama. A gente dobra ela assim, tipo, diminui pra ficar com um pouco mais de espaço durante o dia. Lá é a TV. E a cama a gente abre à noite, daí pra dormir, e ela fica um pouco maior do que uma cama de casal. Então, é bastante boa, assim. E o que ajuda muito é essas gavetas embaixo, ó. Depois eu vou fazer como que eu consigo organizar todas as minhas roupas, quer dizer, não trouxe muito, mas como que eu consigo organizar as minhas roupas num pequeno espaço. A gente tem dois banquinhos aqui, o tapete, igual a outra casa. E aqui é o guarda-roupa, que ele é maior, ó, vai até lá em cima. Então, do lado do guarda-roupa, a gente tem uma mesinha e um cantinho muito especial e muito lindo, ó. Esse mapa eu mostrei pra vocês no Instagram. Se você não me segue, segue lá, a.carolinaff. É um mapa que você raspa e nos lugares que você já foi, tá? Eu quero muito colocar ele em algum lugar aqui. Eu não sei se eu coloco nessa parede ou se eu coloco atrás ali de tudo. Vocês podem me dar sugestões que eu vou amar. Ou então, aqui em cima da cama, ó, também pode ser que fique legal, né? Me conta aí onde vocês acham melhor. Bom, aqui a gente tem umas luzinhas, porque, né, luzinha é muito legal. Ali ficam nossos perfumes, uns potinhos de bala, os relógios, um espelhinho e o aromatizante. Aí lá em cima fica o abajur, o nosso calendário. Eu comprei essa prateleirinha, eu ainda não pendurei na parede, porque como aqui é alugado eu não quero furar. Pra colocar nossos mimos, sabe? Todo lugar que a gente vai, a gente traz uma lembrancinha. Então eu comprei pra gente colocar e eu vou mostrar pra vocês mais de pertinho. Aí aqui são lugares que a gente já foi em Portugal, que a gente comprou os mimos. Esse daqui é minha sogra que me deu, do outro vídeo vocês lembram, né? Os passarinhos. E aqui a gente tem uma velinha. Como a gente não tem aquele móvel com vários nichos, aqui a gente teve que comprar essa arara pra colocar as roupas. E aqui embaixo são três prateleiras que a gente coloca os sapatos. E a nossa varanda maravilhosa, que eu amo. Ó, ela é bem linda, bem espaçosa ali. Praticamente dá um apartamento a varanda. Ela é bem grande, tem um guarda-sol. E a nossa vista é linda. Tem essa mesinha, que a gente sempre vai ali fora, e eu vou mostrar pra vocês. Aqui embaixo do nosso prédio tem um espaço pra fazer churrasco, então se a gente quiser fazer churrasco, ó, vou mostrar pra vocês. Ó, ali é a churrasqueira, daí tem um espaço aqui que é todo embaixo da minha varanda aqui, tá vendo? Ó, vem todo embaixo aqui, que é o espaço que a gente pode fazer churrasco. No caso aqui é a varanda da minha vizinha, que eu não conheço, e aqui é a minha varanda. Aí aqui a gente tem, ó, na nossa frente é o mosteiro de Santa Clara antigo,
Você pode conhecer ele por dentro, tem que pagar só, acho que é 4 ou 5 euros. E daí aqui é a nossa vista, é praticamente a mesma vista do sótão, né? Que é a vista para a cidade. Ó, é muito lindo, eu vou aproximar para vocês. Tem um cachorro chorando ali, gente. Ó, é muito linda a vista da cidade. E essa muretinha aqui, ó. Essa grade sempre vive cheia de gente, porque aqui como é um ponto turístico, sempre tem gente aí. Lá em cima, ó, o mais comprido de todos é o relógio da universidade. Ali em cima toda é a universidade, ó, ela é bem grande, mas ali é o polo 1. Ainda tem mais dois polos, o polo 2, o polo 3 e a parte de educação física. Então esse foi o tour pelo apartamento, vocês puderam conhecer um pouquinho daqui onde eu tô morando. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo, pode me deixar aqui embaixo que eu faço pra vocês. Ou curiosidade de saber alguma coisa aqui de Portugal, se eu souber, com certeza eu vou responder. Então é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!